É dia, uma festa de cores no céu. Papagaio, pandoca, amores ao léu. Quem olha e não cansa é quem sonha, talvez. O sonho de voltar a ser outra vez uma criança. Sou eu que vou ser seu colega, seus problemas. A Laor está demais, a Laor. Estas crianças passam inventando coisas. Eu ouvi um papo que tal clube que tu mesmo permitiste será em cima da árvore, a Laor. Ah, nada feito. A Laor, a árvore é muito frágil. Eles podem despencar lá de cima, se esborrachar no chão. E eu aqui, tendo que levar criança de braço quebrado para pronto-socorro. Não mesmo. Ah, estou muito estressada. Calma, calma, Odete. E as crianças também têm que brincar, né? Olha, nós vamos estabelecer um limite para tantas atividades, viu? Fim de bimestre e eles vão ter que cuidar dos trabalhos do colégio. Zecão! Zecão! Conseguimos a caixa para guardar o regulamento do nosso clube, cara. Ah, então vamos dar uma banda lá no Jura pra gente ver o cofre, né? Vamos lá, vamos lá. Tuca! Que legal. Tuca! O que houve, guria? O que foi? Tinha! O pai e a mãe estão brigando, eu acho que é por minha causa. Oh, Bete, que isso? Ai, sai lá, cachorro. Para aí. Olha aqui, Bete. Vou falar claro aqui agora. O que tu aprontaste? Ai, bem capaz. Eu não fiz nada, Tuca. Eu não fiz... Eu ouvi que eles estavam falando... O pai e a mãe estavam falando um tal de um clube que eu não entendi nada. Ai, sai, cachorro. Eu não entendi nada. Clube? Xiii! Olha aqui, ó. A coisa tá ficando feia. Muito feia. Eu acho que eles estão brigando. Não é por tua causa. Não? Não. É por nossa causa. Viu? Exibida. Pare com isso, vocês dois, viu? Os pais de vocês não estão brigando coisa nenhuma. Quem tá brigando são vocês. É isso aí. Os pais de vocês, eles estão... Eles estão trocando ideias. É mesmo. Trocando ideias. Teu cachorro é mais esperto que tu. Pô, cara, teu pai é bala mesmo. É demais esse cofre aí. Demais esse cofrinho. É, né? Legal. Vamos esperar o Tuque e o Zecão pra gente resolver aqueles negócios lá da construção do nosso clube, né? É mesmo. Tá tudo meio parado, né? A gente nem decidiu direito o lugar e como que vai ser o nosso clube. E... será que a mãe do Tuca já esqueceu aquela bagunça toda da fábrica de limonada? Pois é, não sei. Tuca! Bete! O que será que vai acontecer? Ai, acho que sobrou pra nós. Vamos lá, eles estão chamando. Vamos lá. Eu fico aqui esperando vocês. Tá legal. Ok, e daí, pai? O que tá acontecendo? Nós precisamos... nós precisamos conversar muito sério, viu? Tá, pai. É fim de bimestre e eu não tô vendo muito empenho de vocês com o colégio. É hora de estudar e preparar os trabalhos, viu? E parem de incomodar a mãe de vocês. Ai, nós nunca incomodamos, pai! Sei. Nunca incomodam. Tá bom. Te acompanhar nas provas bimestrais, você vai ver. Pô, cara, que legal a caixa que teu pai fez, hein? Mas a notícia que eu tenho pra dar não é nada legal. O meu pai agora só quer que eu pense no colégio. A história de construir o clube, né? Vai ter que esperar um pouco, dá um tempo, né? Tuca, até que eu acho que o teu pai tem razão, sabe? É melhor a gente estudar pras provas e depois resolver o negócio do clube. Mas só um pouquinho. Guardar o regulamento no cofre e escolher um lugar super escuro, isso a gente pode fazer, né? Isso a gente pode. Eu acho que isso aí dá, né? Mas um lugar secreto, né? Super escuro também. Bem escuro. Tem que ser um lugar secreto, isso aí, isso aí, tá. Ai, Bete, a vó adorou as nossas pulseiras. É mesmo? E elas estão lindas mesmo. E quando é que a gente vai fazer o desfile, hein? Ai, não sei.
Ai, sabe, Vina? Lá em casa, o pai e a mãe, eles estão... Ai, eles estão meio estressados. Oh. Eu acho que eles andaram brigando. Não sei se foi pra minha casa, tá? Será? E nessa semana, eu só vou pensar no colégio, tá? Mas as pulseiras ficaram tri mesmo. Ai, vão ficar com elas pra nós. Oba, oba, vamos. Isso mesmo, Beth. Eu quero assim, as pulseiras cor-de-rosas e as brancas e as transparentes. Ah, tá, tá. Tu vai querer todas pra ti, né? Deixa de ser egoísta. Não. Ai, vamos dividir. Tá, dividido. Ai, legal, eu tô com uma cigana, né? Muito bem, a Odete também está muito contente com a dedicação de vocês aos trabalhos do colégio, viu? Legal, legal. É, eu já sei que vocês foram muito bem nas provas, e amanhã é dia de entregar os trabalhos de artes. E aí, já estão prontos os trabalhos de vocês? Oh, claro. Oh, é claro, né, paiê? O meu tá prontinho, paiê, e tá muito legal. O Zecão, paiê, adorou, achou o máximo o meu trabalho. Que? Ah, é mesmo, Tuca? Ai, pai, tu viu o que ele disse? Minhas coisas, que o Zecão gostou e elogio de cachorro. O que tu tem, guria? Que é isso? Ah, para, guria, pai, para sai. Com isso. Pai, o meu tá muito melhor, tá? E se chama Le Fleur, que em francês quer dizer as flores. E eu acho que a professora vai adorar e elogiar ao mesmo tempo, que o meu trabalho tá muito mais bonito e colorido e enfeitado. Ah, tá bem, minha filha. Mas me mostra logo esse desenho, eu tô com muita curiosidade tá aqui, pra ver ó. Tudo. Tá, tarará, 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 tarará. Ah, eu que fiz lindo passados, esse trabalho, ó. Muito é, são lindo. São flores. É, tá e o meu, pai? E o meu? Olha aqui o meu agora, ó, pai. Deixa eu ver, deixa olha eu ver. Olha que lindão, olha que muito lindão. Muito bons os dois. Parabéns, hein? Parabéns pros meus dois filhos. Gostou, é, gostou? Os trabalhos estão ótimos e eu tenho certeza de que a professora também vai gostar muito. Ah, agora nós vamos combinar uma coisa, hein? O quê? No próximo bimestre, eu quero a mesma dedicação aos estudos, hein? Pode contar com isso, pai. Combinado, eu também, pai. Eu vou estudar também, muito legal. Bom. Ai, podia puxar saco, assim, é, muito pai. Bom, muito bom, hein? Agora vamos brincar, vamos brincar, vamos. Tá legal, vamos lá. Eba! Esses dois...